Olá meninas, tudo bem? Saudade de gravar vídeo pra vocês e hoje eu vou ensinar bem rapidinho um efeito pra gente fazer nos lábios, que é o efeito bocão. A gente vai precisar de dois batons, de tons diferentes, um mais claro e um mais escuro, tipo vermelho escuro, vinho. Deu uma travada legal, né? Vermelho escuro, vinho ou rosa escuro, rosa mais clarinho. Vocês vão, ao decorrer do vídeo, vocês vão ver como é que é melhor, qual tom melhor aí que vocês têm em casa que dá pra fazer. E depois a gente vai precisar também de um gloss labial, brilho labial, tipo isso aqui, transparente, incolor, pra poder finalizar o efeito, porque senão vai ficar um ombré lips muito visível. Tá na moda, pra quem gosta de ousar, né, tudo bem, mas esse usar o brilho labial depois no final vai tirar um pouco desse contraste que vai ficar no começo. A gente vai precisar de um pincel pra contorno de lábios. E um de preenchimento. Deixa eu mostrar pra vocês. Os meus dois são da Macrylan. Vamos começar? Bem rapidinho, eu vou usar o Aquarela Natura, o vinho, pra poder contornar os lábios, ficou mais fininho. Agora com o pincel mais grossinho, a gente vai pegar o mesmo batom e vai preencher só um pouquinho aqui na beirada, preenchendo mais nos cantos externos da boca, deixando menos, colocando menos batom no centro, que é onde a gente vai preencher com batom mais claro. Feito isso, a gente vai pegar um batom mais claro. O meu vai ser o meu batom vermelho preferido, que é o 05 da Fenzo. Não sou muito fã dos produtos da Fenzo, mas o batom eu adoro. Já tá bem usadinho. Tem resenha dele lá no blog. E com o mesmo pincel que eu tava usando agora, pra gente preencher, vamos terminar. Vamos passar onde ficou branco. Branco não, né? Sem preenchimento, né? De batom. Quem quiser deixar assim, pode deixar, porque como eu disse no começo do vídeo, o ombré lips tá na moda. Mas pra quem quer disfarçar, sabe, não deixar tão. Também não tem como disfarçar um batom, né, vermelho desse jeito. Mas quem não quer deixar esse contraste tão visível, a gente vai usar aquele brilho labial que eu recomendei no começo do vídeo. Pode ser qualquer um. Espero que tenham gostado. Deixa eu mostrar a minha make, né? Aqui a sombra que eu tô usando hoje. Eu só passei o marrom no côncavo, que é uma maquiagem pra faculdade, uma coisa mais rápida, né? Fiz o delineado, rímel, prontinho. Beijo, meninas. Tchau.